Thank you.
So don't try that once you vote. Bye-bye. Bye. Ora então, meus senhores, vamos lá começar já aqui com o... 50 euros? Está em cima. 50, 50, 50, 55, 60, 100, 200, 200, 200, 200, chuma! 200, 200, 200, 200, 300, uma, 300, 300, chuma, 300, 2 e meia, 3, é para aquela senhora. É a oferta da menina? Quem dá mais? 20. Dois salpicões enormes. Está em 20. 30 euros. 30 euros, uma. 30 euros, duas. 45. Euros dois. Todos com casarinha, chouriços e... Mas, e chouriços aí. Quantos saem? Quantos saem? 25, uma. 55. Entregar, gostar em três. Chega à frente.